Bom, hein? Transmitindo. Transmitindo. Bom, muito boa noite. Que honra falar com vocês. Pessoal, essa live, a gente estava conversando um tempo aí, o Dani e eu, e a gente falou, vamos aqui para a gente juntar pessoas aí que sejam referência nos seus segmentos e falar um pouquinho, né, desse momento desafiador e principalmente, né, eu acho que focar aí também na solução, o que que a gente está fazendo para poder evoluir nesse momento, né? Então, eu acho que vocês aí não se conhecem pessoalmente, então nós pegamos segmentos diferentes. Então, o Diego, ele é sócio do restaurante Coco Bambu, um restaurante super conceituado, acho que todos já conhecem. O André, CEO também da Start Pro, 19 anos já, André? A Start Pro tem? Tem 19, isso. 19 anos, também tem 18, tem uma franqueadora com 18 escolas hoje, que a gente já atende. E a Adriana Felipelli, né, Adriana? 30 anos aí de experiência de mercado dentro do desenvolvimento humano. Apesar dela ser muito nova, gente, ela começou muito cedo, então bastante experiência, né, Adriana? É isso aí. Focada aí no desenvolvimento humano. Então, a gente teve a ideia de juntar essa live dentro do nosso conceito aí da conversa, a conversão. E, enfim, a gente quer bater esse papo. Eu criei aqui algumas perguntas para a gente fazer. Eu acho legal também, se vocês quiserem perguntar aí também entre vocês, acho interessante. E então, para a gente começar, eu queria que vocês falassem um pouquinho aí, se apresentassem cada um, só para a gente já iniciar as nossas perguntas. Muito obrigado pela presença mais uma vez. Prazer estar aqui. Obrigado, Tony. Boa noite. Boa noite, André. Boa noite, Adriana. Agradecer pelo convite e mostrar um pouco da nossa realidade, né? Poder agregar aí, de certa forma, no debate. E estamos à disposição aí para a gente trocar essas ideias e experiências. Por favor. Fala aí, André. Então vai, André. Então tá. Bom, eu sou o André Kaunas, CEO da Start Pro. Hoje nós somos uma escola, né, como o Tony disse, de 18 unidades, há 19 anos no mercado, com foco no público C&D, e a gente trabalha com cursos profissionalizantes, preparação para o mercado de trabalho para os jovens. E antes de qualquer coisa, eu quero agradecer muito o convite. É uma honra também estar aqui com tantas pessoas de força no mercado. E a nossa ideia é realmente poder agregar alguma coisa, criar um insight e também trazer os insights para dentro da nossa empresa. Eu também estou muito honrada com o convite, feliz de estar aqui com vocês. Eu, como o Tony falou antes, eu trabalho com desenvolvimento organizacional, inteligência emocional, com base em neurociência. E esse momento é um momento que a gente tem sentido muita demanda do mercado em função do estresse que todos os setores estão passando. É isso aí, pessoal. Gente, eu conheço tanto a Adriana já, e vou te falar, ela é uma pessoa extremamente divertida. Eu acho que vale a pena vocês conhecerem bem a Adriana, viu? A Adriana é sensacional. Sou suspeito, né, Adriana? Obrigada, Tony. Depois eu quero contar um caso, que a primeira vez que eu fui para São Paulo para fazer a apresentação junto com a Adriana, chegou na reunião de todo mundo junto, falando, conversando, e tava eu e eu acho que umas 6, 7 mulheres, né, Adriana? Rapaz, eu fiquei tão nervoso nesse dia que a Adriana, se não fosse a Adriana, se marcou, viu, Adriana? A Adriana, acho que ela percebeu, ela foi conduzindo a reunião de um jeito que eu não, sabe quando você trava assim? Aí foi conduzindo a reunião, no final já estava quase em cima da mesa, né? Então, tão empolgado que eu fiquei. Então, eu compro isso aí, gente. Então, vamos vender isso, porque comprar o que você vende é importante. Então, foi muito legal. Mas, enfim, pessoal, para a gente começar, é só para vocês darem um parecer aí no que vocês estão fazendo para enfrentar essa pandemia. E depois a gente já focar aí nessa parte mais de solução que vocês estão fazendo também nesse momento. Então, é só para dar uma breve explanação aí para a gente, por gentileza. Pode começar, por favor, Diego. Posso começar? Pode.
Após pulei um pouco a nossa apresentação, mas aqui, voltando aqui um pouco o tema, né? Meu nome é Diego, sou sócio-diretor aqui do Coco Bambu. Opero aqui na loja de Ribeirão Preto. Nós já temos 43 lojas espalhadas no Brasil, né? Já atendendo aí 15 estados, mais o Distrito Federal. São 6.200 funcionários. Então, assim, a gente já tem uma certa bagagem nesse ramo. O Coco Bambu foi fundado há 30 anos, né, pelo nosso sócio fundador Afrânio Barreira e Daniela Barreira. Então, nesse tempo aí, desses 30 anos, graças a Deus, o Coco Bambu vem numa crescente, vem numa curva exponencial de muito sucesso e só temos a agregar. Vamos lá, vamos falar agora da questão de como a gente está enfrentando a pandemia, né? Realmente pegou a gente de surpresa, eu acho que é novo para todos, né? Não, ninguém enfrentou já uma crise como essa, apesar de novo, mas eu tenho debatido e conversado muito com o Dr. Afrânio, que já é uma pessoa bem experiente, e ele disse: rapaz, a gente nunca passou por isso. Então, claro, a gente nos preocupou, é fato. Né, mas a gente vem mantendo a questão do zelo, né, todo o nosso cuidado que a gente sempre teve em relação aos nossos colaboradores, com o protocolo de segurança, né, sanitários, né, com a higiene pessoal. Então, o que a gente fez foi reforçar o que nós já vínhamos trabalhando. Então, focando sempre nessa questão da segurança sanitária e da higiene, né, pessoal, de todos os que fazem parte aí da nossa operação. André, você. Estamos na ordem agora. Vamos na ordem. Bom, o que a gente tem feito realmente, como o Diego falou, foi uma coisa que pegou a gente de surpresa. A gente vive planejando as coisas e se preparando para qualquer intercorrência, mas essa realmente pegou a gente de surpresa. E nós, lá na Start, nós temos alguns valores, temos cinco valores e dois deles são fé e superação. E eu acredito muito que nesse momento que a gente tem feito é realmente trabalhando com muita fé, acreditando que o amanhã vai ser melhor, que eu tenho certeza que, e eu acredito, né, na verdade, que a única certeza que nós temos é que a crise vai passar e que a gente precisa estar preparado para o que vem depois da crise. E a gente vem buscando se superar todos os dias. Eu acho que é um momento de se reinventar, é um momento de ter bastante criatividade para criar novas formas de trabalho, para viabilizar aquilo que a gente já faz, como entregar o que a gente faz dentro da casa de um cliente que não pode comparecer fisicamente na empresa. Então, eu acredito que essa tem sido uma época de reinvenção para a gente. Pelo lado da Felipelli, eu acho que as coisas aconteceram tão rápidas, né? Dia 9, 10, a gente já estava todo mundo home office. Semana de 12 de março, não tinha mais nada no escritório. A gente perguntou quem quer cadeira confortável, a gente mandou levar as cadeiras, mandou pegar, se quisesse levar desktop, levava, quem não tinha laptop da empresa. E assim, foi muito rápido. E em 2 semanas a gente estava fazendo os cursos online. O ideal era ter gravado tudo, né, Tony? Mas a gente adaptou e estamos fazendo ao vivo, né? Quem sabe faz ao vivo, nós estamos fazendo ao vivo. E com as técnicas do Zoom, está dando super certo. Agora, o que a gente sente, sim, é uma retração muito grande do mercado, em função de que as primeiras semanas, principalmente, estava todo mundo batendo cabeça, né? Não sabia que podia aplicar para os funcionários, se podia dispensar, se podia pagar metade, se podia pagar 25%, o que que podia fazer? O governo mandava uma MP, depois voltava atrás. Acho que todo mundo lembra disso e os empresários ficaram um pouquinho perdidos, né? E depois a coisa encaixou. Eu acho que agora está todo mundo assim, eu estou me sentindo em casa com essa situação. Eu até vi, não lembro agora quais países aí, parece que empresas grandes vão agora trabalhar oficialmente home office. Não sei se vocês chegaram a ver essa matéria. Você viu, André? Eu falei, meu Eu pai, vi. Eu saudade acredito da que galera. realmente vai ser uma tendência, né? Eu acho que o desafio aí de trabalhar home office é a organização, né, Adriana?
às vezes eu aqui assim para nós é essa esse é o maior desafio. Você a gente acabou aprendendo a organizar mais ainda as coisas, né? A gente tinha e percebendo como a gente também não era organizado tanto quanto a gente imaginava. Eu acho que esse também é um desafio que a gente tá tendo aqui, né? É, Você, sim. Office. Tô com saudade do pessoal aqui, nossa senhora. A questão das mudanças de hábito, né? E hoje que está em alta são essas plataformas digitais, né? A gente sabe que hoje nas grandes empresas o número de viagens vão diminuir, obviamente, né? Gerando até uma maior eficiência, talvez, na produtividade de cada um. Sabendo também que a gente tem que se disciplinar, de certa forma, como o Tony está dizendo, não é qualquer um que se adapta ao home office, mas você tem que ser disciplinado, né? Fazendo a coisa acontecer. Levando em consideração que você não está em casa, e sim no escritório, e fazer o que habitualmente a gente costumava fazer dentro da empresa, fazer na nossa casa. Eu não tenho ainda aqui, devido ao meu ramo, eu não tenho esse benefício, porque eu tenho que estar aqui dentro do restaurante, que a gente está operando, né? A gente tem que estar dentro dos serviços essenciais, tem que levar comida para casa dos nossos clientes, É verdade. mas assim, eu vejo muito amigos, né? A gente troca muita ideia, pessoas de outras áreas que realmente está levando de fato a questão do home office e está sendo até um produtivo para essa mudança tão radical, né? Que tivemos que nos adaptar. Inclusive, você estava no Rio de Janeiro, né, Diego? Essas 2 semanas. Oi, a gente inaugurou lá o Rio, inauguramos só o delivery, loja toda pronta, equipe montada. E aí a gente vamos meter as caras e vamos inaugurar pelo menos a parte do delivery. Está sendo sucesso, né? Uma aceitação muito grande. E estamos lá, tive que passar uma semaninha lá, né? Viajamos com luva ou com álcool em gel, que eu já ando aqui o meu kitzinho, a máscara. Até que meu álcool em gel tem até que, que reabastecer. Mas é isso, não tem que ganhar a vida e fazer a economia girar. É isso aí. Eu acho que a saída do delivery para vocês é uma coisa muito legal, muito interessante. Sendo que assim, o delivery ele está correspondendo para a gente 30% do que a gente faturava. Mas é a realidade, né? A gente ajuda a pagar as contas e estamos procurando sobreviver. É isso aí. Todos nós estamos vivendo com menos, né? Exatamente. Bom, agora eu vou fazer uma pergunta mais aí voltada já para Adriana, dentro de um pouquinho da parte de inteligência emocional, né, Adriana? Você que é autoridade, né, em emoções e negócios, né? Aí eu queria te perguntar como que, na sua opinião, as emoções hoje em dia estão influenciando o pessoal ou como que eles estão fazendo para superar tudo isso? Tanto no âmbito de o cara para ele si, né, para si próprio e também para suas empresas, para seu, enfim, a sua equipe e tudo mais. Qual que é a sua opinião em relação a isso? Então, outro dia eu estava ouvindo o Pondé comentar que o normal é estar tá sentindo algum desconforto. Quem está dizendo que está tudo bem é quem está anormal nesse momento, né? Então, eu concordo totalmente. A gente não tem como não sentir uma explosão de emoções, de vários aspectos que vão tocando. Inclusive, aí falando um pouco de neurociência já, né? O nosso córtex pré-frontal, que é o nosso executivo, que como que a gente tem clareza para pensar. Então, quando você está estressado, quando você está sem certeza, o teu cérebro reage como defesa. Na hora que ele reage, nós entramos num processo de estresse. Então, como que eu faço para poder ter uma clareza da tomada de decisão se eu não consigo porque eu estou ansioso? Então, algumas técnicas que a gente tem dado é para ajudar as pessoas a controlar o que elas podem controlar. E o que elas podem controlar é a própria emoção, é sentir que elas estão no controle delas mesmas, é fazer com que elas tenham auto-percepção, uma autoconsciência das emoções, aceitar e acolher os sentimentos que vêm, por vezes, não tão positivos, mas é acolher que faz parte e que a vida não é só sentir coisas boas, né? Tem até uma frase do Jung que fala que se você fica buscando demais o prazer, você já entrou numa experiência de desprazer.
Então, a gente fica tentando evitar. Quando você evita demais sentir o ruim, você já está vivendo ruim. Você já antecipou o ruim. Então, se você lidar com isso bem, você vai conseguir ter clareza no seu córtex pré-frontal e você vai conseguir tomar as melhores decisões e o impacto disso emocionalmente nos seus funcionários, para ajudar os seus clientes. Por exemplo, eu trabalho com ajudando os outros, eu passo o dia dando suporte para os outros. Se eu pirar, como é que acontece? Verdade, né? Não, não dá. Então, é dormir com meditação, é fazer autoconsciência, é todas essas coisas que a gente ensina. Hoje eu estou aplicando tudo. É muito legal. Até aproveitando esse gancho, né, André? Você também passou por isso aí, por isso aí com alguns professores, né, André? Inclusive, já linkando um outro aí, contrata Felipe, essas coisas e tal, para te ajudar. Mas É, eu a também gente. tenho esse desafio, né, André, em relação a essa parte aí, já aproveitando esse gancho, né? Tivemos sim. Eu acredito que esse desconforto e essa autocobrança que as pessoas têm de se sentirem mais produtivas trabalhando de casa faz talvez ter uma pressão maior, né, dentro de si. Então, nós tivemos alguns professores que talvez por muita cobrança ou por talvez não saber lidar com esse novo momento, porque a gente não estava preparado para dar as aulas de forma EAD, de forma à distância. Então a gente teve que se reinventar, a gente teve que consertar o avião com ele voando. Então eu acho que essa pressão que esses professores sofreram, a gente teve sim. Alguns que tiveram um burnout ou que começaram a ter pânico. E eu acredito que dentro de tudo isso, a melhor decisão que a gente tomou e que eu acho que adiantou muito foi, em primeiro lugar, entender o que cada um estava fazendo, o que estava precisando, o que estava sentindo. E o segundo passo foi ter trazido, de fato, uma psicóloga para dentro da rede, para poder dar um suporte para essas pessoas, um suporte emocional, um suporte psicológico, para tentar trazer, e aí eu me coloco no meio disso, de trazer todos nós para o eixo, né? Para a gente conseguir passar de forma tranquila, sem surtar, como muitas vezes a gente tem vontade ou parece que vai acontecer com a gente, né? É, o desafio aí é maior, né, André? Além dos professores, tem os colaboradores, e também são mais de 16 mil alunos hoje, é isso, né, André? Hoje são 16 mil alunos, estamos com quase 16 mil alunos e são quase 500 colaboradores também. Então, a gente tem lidado com muitas emoções diferentes, com perfis diferentes de pessoas. Cada um tem a sua história de vida, cada um sabe onde o calo aperta, né? Então, o que nós, como líderes, devemos fazer, eu acredito, é se colocar também no lugar da pessoa para entender também um pouco da dor. Então, todo mundo tem a sua dor, todo mundo tem a sua glória. Se a gente conseguir aceitar isso de todos, a gente consegue entender um pouco mais como que funciona e talvez lidar melhor com isso, né? Exatamente, acho que é bem por aí. O Diego, como é que você está lidando aí com o pessoal nesse âmbito um pouco mais aí emocional, se assim posso dizer, né? Como é que você está fazendo aí? Aqui a gente está indo na conversa, né? Seja individual, seja em grupos, né? Mostrando a realidade, mas nós também não podemos esquecer o otimismo. Nós somos muito otimistas, né? O grupo em si, os sócios, a gente é muito otimista, tem uma visão sempre ali mais na frente que as coisas vão sim retomar e que essa batalha a gente vai vencer. Então, assim, aquela conversa mesmo. Né, o tete a tete, mostrando que a gente está junto no mesmo barco, que isso aí vai passar, que é uma coisa momentânea e que a gente está preparado sim para vencer essa batalha. É sempre isso aí que a gente vai conversando, vai trocando ideia e vai fortalecendo a equipe emocionalmente. Muito legal. Bom, Diego, bom, e aí, agora, depois de um tempo, né, Diego, você acabou focando o seu negócio e teve que focar o negócio no delivery, né? Isso. Apesar desse desafio aí, você tinha um percentual, aumentou um pouco o percentual de venda do delivery, mas longe do que é o ideal, né, Diego?
Exatamente. E todos esses desafios, né? E aí, até como dica para quem está no seu ramo aí, enfim, o que você pode dizer para essa pessoa que também está nos assistindo, enfim, o que você fez diferente, o que você está fazendo de criatividade, como você está focando aí, talvez, na parte até de marketing para estar apoiando isso, enfim, como que você está fazendo isso aí? Conta para a gente um pouco. Tony. O que a gente tem que orientar é o seguinte: a gente tem, como o André tá usando a palavra, se reinventar, né? E se adequar à realidade. Então, a gente está vendo a demanda, estamos estudando diariamente a demanda do mercado. A gente sabe que a retomada será gradual, mas temos que fazer ações de aproximar o cliente, por mais que ele esteja distante, digamos assim. Então, aqui, hoje qual é a minha realidade? Delivery e drive-thru, né? Abrimos esse braço também do drive-thru. Focar no marketing direcionado a esses dois braços, né, do restaurante, né? A gente agora lançou novos pratos, né, para dar novidade para os nossos clientes. Foco também na questão das mídias sociais, no, no, nos outdoors que temos aqui espalhados na cidade. A gente não pode deixar de que esse distanciamento social, digamos assim, né, nos afasta do nosso cliente. A gente tem que estar sempre próximo deles. Então, a gente está focando muito nessa área do delivery, do drive-thru, fomentando, né, a venda para a gente alavancar de certa forma, estudando a questão dos números diariamente aqui. Eu e meus sócios, a gente se reúne todo dia, ver o que é que entrou, ver o que é que está saindo, reduzindo custos, né, tendo que ser austero, né, focando na austeridade em si e fazendo a coisa acontecer, sabendo que a gente está trabalhando com 30% do que a gente faturava, como eu disse, e tendo que se reinventar e se adequar realmente à realidade. Mais do que o trabalho bem feito que já vinha sendo feito com esse cliente, né, Diego? Agora tem que fazer mais ainda, né? Porque Exatamente. esse cliente de uma forma, eu gravei um podcast agora falando desse desafio do momento, né? Que o nosso cliente ele tá mesmo doente de uma certa forma, né? Então a gente tem que pegar na mão, tem que trazer ele para junto. Essa união tem que ser cliente, tem que ser interna. E aí, já até aproveitando, entrando nesse gancho, falando um pouquinho aí, André, eu vi que, obviamente, que a crise, né, cara, afetou pra caramba as famílias, né? E o foco eu falo dos nossos clientes, porque nós somos parceiros de negócios, né, André? Isso, de uma certa forma, não, afetou também. E como é que a gente faz? Como é que você tá fazendo hoje aí para reter essa galera? O Diego falou. Eu gosto de quando a gente está muito alinhado e os assuntos se cruzam. Eu acredito que a gente realmente trazer o cliente para próximo de nós, de alguma forma, por campanhas, por cuidado mesmo, por mimos que você pode fazer pelo seu cliente, isso faz com que o seu cliente realmente se comprometa com você. Então, foi exatamente esse o trabalho que nós aqui fizemos, de poder trazer o cliente um pouquinho mais perto, trazer a família para dentro da Start. Então, você pode acompanhar as campanhas que a gente fez de doação de cestas básicas, como parte do pagamento dos nossos clientes, se tornariam cestas básicas em retorno à comunidade. Então, tudo isso vai criando engajamento do cliente com a gente. Isso vai criando um carinho, uma relação de respeito, e a gente começa a se tornar prioridade também para o nosso cliente. Então, eu acredito que essas atitudes e essas ações fizeram com que, naturalmente, a gente tivesse uma melhora de resultado e a gente conseguisse se manter, pelo menos, de forma positiva dentro do que tem acontecido. Claro, o faturamento afeta, todo mundo, acho que. A Adriana falou isso, da gente aprender a viver com menos. Eu acredito que todo mundo realmente teve que aprender isso. Não é diferente com o meu cliente, muito pelo contrário, talvez ele tenha sido um dos mais afetados, o nosso público em si. Mas eu acho que é isso, de você entender a dor dele e trazer ele para o seu lado, engajar ele de alguma forma, se aproximar, porque todos estamos passando pela mesma coisa, pela mesma situação, pelo mesmo momento.
Então, a gente tem empatia um com o outro fez com que a gente pudesse ter um resultado positivo dentro do que a gente poderia ter de possibilidades, né? Então, eu acredito que é isso mesmo, aproximar o cliente, engajar ele, cuidar dele de fato, porque querendo ou não, e isso é um lema nosso, todos nós somos uma família, então a gente precisa cuidar de quem está com a gente, de quem a gente ama, e é isso. É, eu percebo que, apesar de ser negócios diferentes, tá tudo interligado, né? Então, como tratar, né? Eu participei com a Adriana de uma live com vários consultores, né, Adriana? Faz umas 3 semanas, eu acho, com os consultores, porque a Adriana, ela pediu para que os consultores falassem, né, Adriana, quais as dores, os desafios, o que que a Felipelle poderia ajudar. E aí, já aproveitando esse gancho, Adriana, vê o que você está fazendo aí, que você acha que é importante comentar com a gente, e fora isso, está tudo ligado aqui que a gente já está falando, né? Eu acho que o André colocou de acolher o cliente, a gente tem duas pontas, né? Porque a gente atende empresas e atende também consultores, que a gente forma consultores para trabalharem dentro das empresas, clientes deles. Então a gente atua nas duas pontas. Então, para o consultor, a gente está fazendo preços mais baixos de alguns testes para viabilizar eles continuarem vivos. A gente está terminando um aplicativo que a gente está adaptando, na verdade, para que eles possam usar essa plataforma para divulgar os projetos deles de uma forma coletiva e aí eles poderem ter acesso a mais clientes. E quanto à pessoa jurídica mesmo, ao cliente, de empresa, como nós temos um mapeamento dos perfis psicológicos dos funcionários deles, a gente sabe quais são os gatilhos principais para eles lidarem com o estresse. Então, o que que a gente está oferecendo? A gente está oferecendo para o RH, para eles reunirem as pessoas que já preencheram, já fizeram a avaliação dos seus perfis psicológicos, e a gente vai conversar com eles, por 2 horas, coletivamente, aonde nós, vamos ajudá-los a entender os gatilhos do estresse de cada um e como eles saem do estresse. Porque o que gera estresse para um tipo psicológico pode ser a falta de certeza. Para outro, pode ser a falta de autonomia, porque ele não consegue sair de casa. Então, ele está mais chateado por estar preso, por estar se sentindo que ele não tem uma perspectiva. Para outro, pode ser a pressão do dia a dia dentro da casa dele. Então, qual é o gatilho de cada um, que cada um inspira? Por exemplo, eu falei, ah, eu estou curtindo estar aqui em casa. Tem gente que não está. Então, como é que fica isso para você ajudar os gatilhos de cada um e ajudá-los a retomar o equilíbrio? Então, a gente está doando esses horários para as empresas, que são nossas clientes, que já estão trabalhando com a gente. E o que eu tenho percebido é que tem vindo mais coisa, porque a equipe que ele quer fazer, ele quer expandir mais, então ele não tinha feito o perfil psicológico para alguns, então ele está incluindo outros. E isso, assim, você vai. Expandindo a tua, primeiro, parceria, fidelização do teu cliente e um respeito para ajudar ele no momento que de fato ele está precisando. Bom, pessoal, vamos partir um pouquinho aqui agora, para o âmbito aí um pouco de empresário para quem está assistindo a gente aí, de empresário para empresário, né? Eu gostaria que vocês, cada um da sua maneira, enfim, falassem aí como é que vocês estão. A gente já falou como a gente está enfrentando, mas para vocês aí os principais ensinamentos que a gente leva em relação, poxa, a todos esses desafios aí de empresários, e o que vocês esperam, sabe, para a gente poder continuar, por gentileza. Pode começar, Diego, por favor. Mas, falando do que a gente aprendeu, né, de lição, ratificou, aí eu volto a falar do nosso sócio fundador, né, que já bem mais experiente, que vem com a gestão conservadora, ratificou a questão do caixa da loja, né? A gente se preocupar, foco no caixa, ser cuidadoso, olhar sempre a questão da reserva financeira que a empresa tem que ter para a gente conseguir passar realmente essas adversidades. Isso é um lance fundamental que eu acho que serviu como lição, né?
Outro desafio que a gente, que eu posso dizer para os colegas empresários também que a gente vem, é que no próximo ano, eu acredito que a retomada vai chegar a atingir os números que nós vínhamos tendo, né? Agora vai depender também muito da questão dos decretos, né? Que a gente também, de certa forma, está meio que amarrado com gestores públicos na questão da retomada, mas a gente está acreditando que no segundo semestre a gente consiga, de fato, fazer a economia gradualmente retomar, a turma ter mais confiança, né? A questão ter mais os cuidados e os zelos, isso aí já vai estar no nosso dia a dia, no nosso hábito. Mas que tem que fazer a questão do comércio girar para que aos poucos essa economia venha e todo mundo volte um pouco a respirar. Acho que mais ou menos isso aí que a gente tem que falar. É, eu vejo só esse gancho é importante, né, Diego? É, eu não sei qual o percentual das empresas hoje que estão preparadas aí, que guardam caixa, né? Que tem um caixa longo aí para poder trabalhar, sei lá, depois de 90, sei lá, um ano, enfim, 30 dias às vezes, né? É, eu acho que tem. Eu acho que isso aí é uma das coisas que realmente é para refletir, né? Porque a gente dá para perceber que não sabe o dia de amanhã, mais do que nunca, né? Então a Mais do gente que está nunca sempre prevenido. ficou esse aprendizado, né? A questão do caixa da loja, isso é importante, dependendo do porte da empresa, eu acho que essa lição eu acho que vai servir para todos. Essa questão da gestão conservadora, sempre focando no caixa, eu acho que vai ser fundamental e que vai servir de um grande aprendizado para a gente passar por essa batalha, como a gente vem dizendo. É, a gente tem um perfil muito empreendedor, né? Vai sempre reinvestindo, né? Isso. Eu, pelo menos aqui, a gente tem essa ideia. Desculpa, Adriana. Não, Diego, mas muitos empresários brasileiros vieram com problemas de caixa em função de uma crise que se alongou. Isso. Então, por mais que muitos empresários pensem isso, o que eu percebo é que a realidade é que o brasileiro já vinha sofrendo, ele estava acreditando que agora ia ser o ano da virada, porque muitos sofreram, né? Muitas companhias vieram. Com desgastes, não só de caixa, mas de mercado mesmo durante essa crise que passou nos Claro. últimos anos, que não atingiu talvez muitos países, mas o Brasil sim. E a retomada estava sendo justamente de 2019 para 2020, né? Então, o crescimento, eu acho que todas as empresas do ramo, os números estavam animadores, né? A gente, eu vou tirar aqui pelo nosso grupo, realmente a gente vinha numa crescente, mas depois de uns 2 anos aí de uma crise que nós passamos, né? Dois, 3 anos aí, bem pesado, mas infelizmente aí pegou essa crise também, como você falou, Adriana, realmente pegou todo mundo de saia justa e aí vamos vivendo. Mas parece que todo mundo passou. Então você não está É, sozinho. claro, não, Né? isso é o que eu estou dizendo, né? Todos estão passando pelo mesmo barco. Então, assim, a gente conversa com um, conversa com outro, as situações são semelhantes, né? Não está acontecendo só comigo, não está acontecendo só no nosso país, está acontecendo no mundo, né? Uma coisa global. Impressionante, né? E aí, André, você fala pra gente um pouquinho. Então, eu acredito, um dos aprendizados que a gente teve é que a gente nunca deve acreditar na estabilidade, né? Então, a gente vinha realmente de uma recuperação de crise, como todos falaram, eu acredito que o brasileiro estava vindo de fato, e tinha tudo para realmente ser um ótimo ano, e aí vem, corta as nossas pernas, corta o planejamento, mas eu acredito que a gente precisa estar muito preparado para qualquer coisa que aconteça, né? Então, talvez o aprendizado seja de se preparar melhor, de ter caixa, de pensar no pior cenário possível, para a gente poder lidar com qualquer questão nesse sentido. E o segundo aprendizado maior aqui, eu vou falar com a experiência de quem tem 500 colaboradores, é de que as pessoas são a parte mais importante da sua empresa. Então, a empresa, ela não é feita de equipamentos, a empresa não é feita de cadeira, não é feita de computadores, a empresa é feita de pessoas. E se eu não tivesse meu time comigo, se eu não tivesse meus líderes muito bem preparados, se eu não tivesse as pessoas
muitas delas apaixonadas pelo que faz, provavelmente a gente estaria num outro caminho durante essa crise. A gente não estaria conseguindo lidar com ela da forma como estamos lidando, que eu considero ser uma forma muito boa, uma forma positiva. Então, eu acredito que o capital humano ele precisa ter um cuidado especial, precisa ter um cuidado diferenciado. As pessoas precisam estar engajadas, os colaboradores precisam amar o que fazem. E eu acredito nisso. Tem um amigo meu que fala que nem sempre a gente vai poder ter tudo que a gente ama, mas que a gente precisa amar tudo que a gente tem. Então, a gente ter as pessoas apaixonadas pela empresa, apaixonadas pelo que faz, isso fez total diferença, assim. As pessoas estavam muito bem preparadas e um sendo alicerce do outro, um sendo suporte para o outro. E um caía, a gente já esticava a mão, tinha um monte de mão para levantar. Então, é todo dia um dia novo e todo dia uma surpresa nova que a gente tem, positiva, negativa também, mas muitas positivas de pessoas que conseguiram se sobressair, pessoas que estão sendo criativas, criando novas formas de trabalho, conseguindo melhorar, às vezes, o resultado que estava tendo até antes da crise. Então, eu acredito muito que as pessoas hoje, dentro da minha empresa, foram essenciais para a gente conseguir lidar com tudo isso. Muito legal. Eu acredito que depois dessa pandemia, não sei a opinião de vocês, mas eu acho que as coisas estavam tão automáticas, tão rápidas, todo mundo buscando, querendo e fazendo. Eu vejo aqui pelo meu negócio, né? A gente estava também, graças a Deus, em uma fase de crescimento absurda. Então a gente estava trazendo gente, trazendo clientes e aí de repente com essa parada, eu pelo menos vejo como muito muito positivo, por um lado, que você conseguiu realmente enxergar as coisas e clientes e todos os processos que realmente vale a pena para que o negócio funcione mais. Então, na minha visão aqui de aprendizado, uma coisa que eu percebi bem aí é que erros que eu estava cometendo por estar nessa correrias, é impressionante. Hoje parece que as coisas, enfim, não sei com vocês, mas tem hora que você realmente para analisar o fato, alguma coisa com mais tranquilidade, não aquela coisa automática. Eu pelo menos vejo isso nesse dia a dia e eu levo que realmente eu vou não vou cometer esses erros que eu estava cometendo, que era que para mim na boa, eu acho que se não tivesse acontecido isso eu não ia perceber. Então, eu acho que, na minha visão, eu estou muito mais próximo dos meus clientes, eu estou muito mais próximo dos nossos negócios. Eu acho que a gente está fazendo mais e melhor. A gente, obviamente que eu acho que todo mundo aí está trabalhando o dobro, né? Nossa, trabalha 15 horas por dia e aí fala, meu Deus do céu. E aí essa desculpa de não estar com as academias todas fechadas, aí que você trabalha mais ainda, né? Trabalha e come. Então, enfim. Mas eu acho que esse aprendizado eu levo para a nossa empresa aqui. Eu tô, e assim, e estou muito feliz com o resultado, né, por esse lado, porque eu acho que é o que a gente, é o que eu falo, a gente tem que ver, obviamente, que esse é desafiador o momento, mas o que eu vou levar para frente, o que eu vou tirar de proveito, o que eu vou fazer de melhor, o que eu vou, qual produto ou serviço nós temos e que a gente vai oferecer realmente para o nosso cliente. Como que a gente vai pegar na mão desse cliente, porque tudo isso que a gente está falando é uma teoria que antigamente a gente sempre falava, né? Ah, eu quero fazer de tudo para o cliente se sentir aqui é o melhor cliente, mais, enfim, com todos os nossos serviços oferecidos. Mas nessa correria, a gente sabe que não era bem assim às vezes, né? E hoje, pelo menos na nossa visão aqui, eu sinto que mudou bastante isso, sabe? Eu falo, cara, hoje eu estou fazendo isso de verdade. Hoje eu estou falando, fazendo melhor isso. Então, para a gente, para o nosso negócio aqui, é isso que eu levo de aprendizado como principal. Essa parada importante, analisar, valorizar quem tem que valorizar, agradecer mais, enfim. Eu, pelo menos aqui, tá na nossa linha, tá bem isso aqui. Bom, Adriana, vamos lá. Eu acho que, e olha que engraçado, né, Adriana? A gente está falando, tudo que a gente está falando aqui está tudo ligado à inteligência emocional, né? Você já percebeu, né? Tá,
Tá Sim, tudo claro. ligado e no fundo é trabalhar com pessoas e isso é o que vale. A gente gosta muito disso. E aí eu para quem está até nos vendo aí até nesse momento, o que você pode dizer para as pessoas administrar melhor até os seus impulsos e emoções? Alguma dica que você pode dar aí para elas poderem trabalhar, enfim, tanto pessoa física quanto até o cara que é um líder para sua equipe. O que você pode falar, por gentileza? Eu acho que assim, eu vou falar primeiro para o empreendedor, tá? Para o empreendedor, eu diria que ele tem que pensar que ele está refundando a empresa dele. Essa empresa que ele vai, que vai existir a partir de agora, não necessariamente é a empresa que ele já tinha. Então, qual é a nova empresa que ele vai querer ter? E a gente que é empreendedor, eu já fundei duas empresas, essa é a segunda. Tudo bem fundar a terceira, mesmo que seja talvez dentro dessa mesma, né? Que direção? Qual que é o propósito dela? O propósito continua o mesmo, que a gente desenvolve pessoas através do autoconhecimento e com base científica, mas tem outras coisas que a gente pode fazer, tem outros formatos, tem modelos de negócio diferentes. E a gente, como empreendedor, pode repensar isso. Então, minha dica para o empreendedor é: você sabe empreender. Então, pense qual é a empresa que você quer ter, refunde a sua empresa. Para os líderes, eu diria que eu acho que é um redescobrimento de si mesmo, porque tem um processo também de humanização, onde a liderança ela sai daquele patamar hierárquico e ela fica hoje, porque a fato da gente trabalhar em casa, a gente está de igual para igual com todo mundo. Então, as pessoas, a gente, por exemplo, eu tenho secretária maravilhosa, mas tem sempre alguém que falava com a minha secretária para falar comigo. Agora ninguém fala, fala tudo direto. Então a gente chegou numa coisa que você está acessível, está todo mundo acessível. Você está entrando na casa das pessoas. Eu tirei agora aqui um momento a minha casa, mas assim, a gente estava na casa das pessoas. Então a gente está dentro. Daqui a pouco passa uma criança correndo, passa um cachorro que entrou não sei aonde. E é isso, cai a internet. Então a gente está nessa fase que humanizou, né, as relações. Então, para a liderança, o redescobrimento de si mesmo, ou seja, quais são as minhas core competências, que essas core competências vão ser aplicadas para várias coisas, para minha liderança, e construir uma empatia. E empatia não é gostar do outro necessariamente, nem concordar com o outro, mas é se colocar dentro do ambiente que o outro está, do sapato do outro. Eu até avançaria dizer até que nesse momento uma liderança precisa ter compaixão com as dificuldades do outro. Então, e para o funcionário também, qual é o valor que ele tem? Esquece da questão da segurança e só querer empregos que sejam formais com CLT. Tente pensar que o que que você agrega para o mercado. Qual o seu diferencial competitivo e o que você pode fazer que vai te gerar trabalho? Às vezes você pode oferecer trabalho para várias empresas, mas dividir o seu tempo. E não precisa necessariamente pensar só naquele emprego. Então é uma mudança de cabeça que para os três, tanto para o empresário, quanto para o líder, quanto para o subordinado, a minha sugestão é ter uma flexibilidade cognitiva, que é se adapte à realidade. Não esqueça que a realidade mudou e que você tem recursos para se adaptar a ela. Muito bom, Adriana. Pode continuar aí mais uns 40 minutos, por favor? Diego, na sua opinião aí, que dica que você dá para esse empresário que está assistindo a gente? Que você, enfim, que ele pode esperar um pouco aí dessa economia dentro da sua opinião, da sua visão de negócio, por favor? Isso é passageiro, né, Tony? Isso é passageiro. Como a Adriana disse, a gente tem que se reinventar, se adaptar, aproveitar nossos recursos, né? E que logo, logo isso vai passar.
É um momento difícil, é um momento de reflexão, né? É como você mesmo estava dizendo, questão das mudanças de hábito, a questão de a gente se conhecer melhor, né? Hoje, coisas que a gente antes reclamava que faltava tempo, hoje está sobrando tempo. Então, é momento de valorizar as coisas mais simples, é momento de você ter empatia, né? Pelas pessoas, porque na situação existe vários tipos de como a gente está falando, inteligência emocional, e saber respeitar, saber se colocar no lugar do próximo, lidar com as diferenças. E esse momento, cara, é um momento que a gente tem que olhar sempre o lado bom da coisa, não ficar só se martirizando e reclamando e se lamentando. É tirar o proveito que é de melhor da gente, das pessoas que a gente ama, do nosso trabalho, dos nossos colaboradores, né? Do mercado em si, né? A gente se readaptar, o que é que a gente está fazendo? Vamos lá, colocar um pratozinho novo para a turma, para os clientes, né? Focar, passar, pegar feedbacks dos clientes, né? Dar uma atenção especial para eles, como a gente sempre focou, sendo que ele não vai estar aqui fisicamente, mas vamos estar próximo virtualmente. E é isso que a gente está levando. É que isso aí vai ser passageiro e que logo, logo a gente vai estar sentado novamente. Não sei se a gente vai estar apertando as mãos e abraçando, mas pelo menos fisicamente aqui, se olhando, tomando uma cerveja, comendo camarãozinho Pois e ficar naquele ambiente. E ficar naquele ambiente agradável que nós gostamos tanto. é. É legal. E aí, André, pegando esse gancho, né? Você tem pessoas assistindo aí que às vezes quer abrir um negócio, até uma franquia, né? Então, o que que você também fala em relação a isso, para esse cara que quer investir, a sua visão de negócio, até o setor da economia, da educação, enfim, dá uma dica para a gente aí. Sim. Sobre o setor da educação, eu acredito que a gente está se reinventando. Eu uso essa palavra o tempo todo porque eu acredito que é realmente isso que está acontecendo. Então, eu acho que a gente vai viver aí uma revolução educacional, onde aquilo que a gente enxergava como necessário, às vezes, ser presencial, vai ser transformado em EAD. Então, nós temos muitas pessoas que ainda eram contra, totalmente contra um modelo EAD de ensino e se viram obrigadas a seguir esse modelo EAD de ensino. E eu falo pela nossa experiência que a gente está tendo com EAD, é que muitas pessoas, muitos alunos nossos estão elogiando, estão gostando, estão se sentindo confortáveis, estão conseguindo produzir e evoluir dentro de um ambiente EAD. Então, eu acredito que essa tendência que era para 2025, 2030, vai adiantar bastante, né? Provavelmente esse ano de 2021. E eu acredito que para esse empreendedor que queira entrar no mercado educacional ou em qualquer mercado, o dinheiro ele não some, né? O dinheiro ele muda de mão. Então, se você tiver um modelo de negócio muito bem feito, e aí talvez seja a franquia seja um caminho por já vir com know-how, já ter um modelo de negócio muito bem planejado, estruturado, testado e funcionando, com certeza você acelera a sua produção e você acelera os seus resultados, e isso, consequentemente, melhora a sua rentabilidade. Então, claro, o empreendedor, o novo empreendedor, todos os empreendedores, eu acredito, precisam ter consciência de quanto eles estão dispostos a investir, se esse é o momento para investir para ele em si, e se ele vai ter persistência suficiente para fazer o seu negócio dar certo. Então, mais do que experiência, mais do que vontade, mais do que desejo de ter um negócio, eu acho que é importante você ter a certeza de que ser empresário, ser empreendedor, é você trabalhar muito mais do que quando você era talvez um colaborador, um funcionário. Então, quando você decide empreender, quando você decide colocar a sua cara a tapa, colocar às vezes todo o seu dinheiro que você guardou a sua vida inteira dentro de um negócio, é muito importante você saber que isso é uma decisão
para a vida, digamos assim. Porque dali para frente, a sua vida muda, as suas preocupações mudam, você começa a ter pessoas que dependem de você, que dependem do seu negócio. Então, dali para frente, o seu trabalho vai ser muito grande. Então, bons empreendedores trabalham muito e com isso ganham muito também. Então, eu acredito que é o momento para investir ou não, eu acho que isso depende da realidade de cada um. E depende da vontade de trabalhar realmente de cada um, do desejo de trabalhar e do quanto a pessoa está disposta a se dedicar, a encarar o risco, a produzir. E aí, fazendo tudo isso passo a passo, beabá, eu acho muito difícil dar errado. A chance de dar certo é muito grande e o sucesso está aí para quem trabalha, né? Eu acredito que quem passa por essa crise são aquelas pessoas que estão dando sangue agora, fazendo o possível e o impossível para poder trabalhar mesmo e mudar a realidade do que a gente está vivendo, né? São aquelas mesmas pessoas que passaram pela crise há pouco tempo, né? É isso. É isso. Então, estamos aí de novo, todo mundo de novo. E até aproveitando esse gancho, né, André, falando um pouco aí da franquia, o bom da franquia, o Coco Bambu não é uma franquia, mas ele tem todo o processo como se fosse uma franqueadora, né? E eu falo assim que independente do Z, o que é bom para você se investir na franquia, que você o franqueado, possível franqueado aí, ele já corta um caminho grande aí de erros e acertos que a franqueadora já passou e passa diariamente, né, para você já dar um mais pronto para ele possível. Porém, é o que a gente sempre comenta, né, André? Não adianta o franqueado achar que vai comprar uma franquia e agora fechou, a franqueadora vai trabalhar para mim e eu vou só colher os frutos disso. Então, eu só queria colocar isso aí que eu também acho importante dizer em relação à franquia, já que a gente está nesse mercado trabalhando aí com franqueadores há bastante tempo. Exatamente, Tony, exatamente. A gente, pela nossa produção aqui, a gente já bateu a live de quantidade do Zezé de Camargo e Luan Santana, que é ao vivo. Tá impressionante, então falaram para mim, estão falando para eu segurar aqui, enfim. Parabéns, nossa, tá bom, hein, gente? Parabéns. Mas, ó, brincadeira da parte, começaram a chegar algumas perguntas aqui. Aí eu vou, do Yuri, é isso? Aí, é para você, Diego. Ele perguntando aí, após a liberação de retorno das atividades, as pessoas estarão com medo de lugares com aglomeração. E vocês aí da rede do Coco Bambu já pensam em alguma reestruturação para esse retorno? O que fazer para organizar e reconquistar essa galera aí? Qual a visão de você? Na verdade, nós já temos uma cartilha, né? Já adequando a essa nova realidade e colocar em prática os protocolos de segurança sanitária, né? A questão do distanciamento social que nós temos que fazer entre as mesas. A gente, antes de entrar realmente aí nessa quarentena, no lockdown, a gente já vinha trabalhando, já nos preocupamos com esses espaçamentos, né? Então a gente colocou à disposição o layout do salão, uma mesa sim, uma mesa não, mantendo realmente a distância. A gente aumentou o número de dispensers de álcool em gel espalhados no salão e na nossa retaguarda. A gente colocou máscara nos garçons, nos nossos colaboradores de bar, de recepção, de caixa, né? Toda a retaguarda, a gente já implantou a questão das máscaras e estamos aí colocando em prática o que são as recomendações aí, seguindo a OMS e a segurança sanitária. Sabemos que vai ter realmente essa questão do receio, né, da preocupação, do medo, isso é normal, até porque nós estamos vivendo numa pandemia. E muitos de nós estamos em pânico, né? A gente liga as TVs aí e a gente só vê tragédia. Então, a realidade hoje realmente causa isso aí, um certo medo, um certo pânico. Mas nós estamos preparados, sim, sempre vestindo, preocupado na segurança e higiene dos nossos colaboradores, como eu já havia falado. A questão do distanciamento, que isso aí é uma coisa natural. A questão, a gente já até se preocupou
numa possível fila de espera, então colocando unifilas, fazendo as demarcações, ou seja, nós já estamos preparados, né, para a retomada. E aí vamos ver, a gente vai sentir. Tem certas coisas que, por mais que você planeje, que você está ali já, digamos, né, na linha de frente, preparado para essa retomada, vamos sentindo como é que vai ser a questão do movimento. Sabemos que não vai ser como éramos, até porque a nossa capacidade, a gente jamais vai conseguir colocar os 100%, né, os 100% de clientes na nossa loja, vamos ter que reduzir aí pelo menos para 50%, isso a gente já espera, mas focando sim na questão da segurança, a questão de colocar álcool em gel na mesa, né? A questão dos nossos garçons estarem de máscara, e já pensamos até em aquela questão daquele EPI novo, né? Da máscara que você coloca em protetor acrílico, a mudança também de falar, o garçom, ele não pode perder a educação e a cordialidade, mas a gente não pode deixar ele muito próximo do cliente, então vai ter essa questão da distância, que isso a gente já vem treinando, já vem colocando aqui nas nossas boas práticas, né? O cardápio é um incógnito por enquanto, provavelmente vai ser ou algo plastificado ou um guardanapo que será um próprio jogo americano que ele vai visualizar. E aí também tem um lado também que a gente está vendo o cardápio virtual através do QR Code. Então, assim, algumas práticas que nós já estamos aqui digamos aqui no gatilho para a gente plantar, que nós já sabemos que é a nova realidade, né? Bem. Então, é isso aí que a gente tá já preparado e prontos para receber novamente nossos clientes. Legal. E aí, até estendendo a educação, né, André? Que as escolas, né, nem se fala. É desafio maior, porque como é que você vai chegar com um aluno e falar: olha, vou colocar dentro de uma sala de aula uma carteira a cada 1 metro aí de distância e também, enfim, o que você diz para a gente aí, André? Em relação a isso. A previsão por enquanto está para retorno de aulas só em agosto, né? Para aulas presenciais, né? Enquanto isso, a gente tem feito tudo em EAD, óbvio, mas eu acredito que a liberação para aulas mesmo presencialmente, eu acredito que deve sair só em agosto. Então, a nossa previsão para agosto é de trabalhar praticamente da mesma forma que os restaurantes vão fazer, que é com espaçamento entre as pessoas. Então, talvez as salas de aula que cabiam lá 30, 40 alunos, a gente vai ter que reformular de alguma forma para colocar menos alunos dentro daquela sala, álcool em gel espalhado por todos os lugares. A gente pretende colocar talvez aquele tapetinho na entrada com algum produto que possa limpar os calçados. Então, eu acredito que daqui para frente essa higiene nos ambientes em geral vão ser completamente mais rigorosos. Então, a gente já tem feito isso, já tem preparado as unidades para isso, mas realmente a gente depende dessa determinação para saber quando que realmente poderemos voltar com os alunos presencialmente, né? Mas estamos preparados para isso, e enquanto isso, o EAD tem nos trazido bons frutos. Bons É, frutos. até, né, Adriana, você também, os cursos da Felipe eram 100% presenciais, né, Adriana? Então, o que você fala em relação a isso também? Como é que a Felipe vai se preparar? Se é que ainda já tem algo concreto para falar, ou enfim, o que você acha disso? Então, hoje todos os nossos trabalhos estão sendo feitos virtualmente. É engraçado que até um trabalho de team coaching, que é do time, que normalmente a gente estava presente, nós estamos fazendo virtualmente e está dando super certo. Então, eu estou atendendo coach, estou fazendo trabalhos de equipe, estamos fazendo os treinamentos, estão todos online. Eu não estou sentindo falta, mas eu sei que tem gente que está. A gente já falou sobre isso aqui, né, Tony? Você que está louco para ficar no escritório aí, eu estou bem. Com relação ao espaçamento dos alunos, é muito o que o André falou. A nossa sala de treinamento lá na Felipelli, ela é grande, então dá para você fazer um espaçamento, dá para você fazer todas as questões de colocar álcool gel na mesa, de colocar aquele propé que você põe por cima do sapato, né, que você pode enfiar. Então tem uma série de coisas que dá para ser feitas com isso. Uma coisa, por exemplo, que a gente faz nos treinamentos, que são os coffee breaks. Você fazer coffee breaks
mais embalados e não deixar aberto como a gente deixava, que as pessoas se serviam. Agora você tem que fazer mais um kit individual e aí você dá para as pessoas. Então tem alguns outros cuidados que vão poder ser feitos, mas de verdade eu acho que esse tipo de evento ele não vai acontecer esse semestre e duvido que o semestre que vem. Eu acho que isso daí vai ser uma coisa mais adiada para 2021. Eu não estou com. Inclusive, hoje mesmo a gente recebeu um pedido de uma proposta para fazer para 30 líderes numa empresa em setembro. Assim, tudo bem, vou mandar proposta, mas eu faria hoje ainda de uma forma virtual, porque dá super para fazer as interações. A gente que trabalha com essas coisas tem tantas técnicas dá para usar. Você tem a técnica do mural, você tem as técnicas do aplicativo, do próprio Zoom que faz as salas simultâneas. Você tem o Mentimeter que você faz as coisas na hora que as pessoas vão vendo os resultados. É super interativo. Eu acho que é uma outra maneira de viver que é diferente, mas que temporariamente ela atende perfeitamente. Aí, como a gente já está, acho que meio no tempo, né? Eu vou aproveitar e vou quebrar o protocolo e vou fazer minha mensagem final. Pode fazer, Adriano. Eu queria dizer para as pessoas que em toda crise existem três coisas: uma data para essa crise acabar, todas as crises nós temos novas possibilidades, porque as maiores invenções foram feitas em crises muito grandes da humanidade. E a terceira é que toda crise traz muito ensinamento, depende da gente estar aberto. E eu É desejo para você, Diego, que o seu delivery compense a sua não possibilidade de completude no seu restaurante, que é uma delícia, aliás. Que se fosse pessoalmente eu estaria comendo obrigado. camarão lá e tomando um chope, né? E para o André também eu desejo que você compense tudo pelo IAD, como eu vou fazer, tá bom? E Tony, muito obrigada pelo convite. E vocês são os parceirões com a gente aqui. Minha gratidão. Obrigado muito pelo carinho e desejo o mesmo para você. Quero agradecer pela sua paz que isso transmite para a gente. Falei. E aquele coração acelerado de começo de conversa aqui, ele passou rapidinho quando você começou a falar. Então, gratidão por isso. Obrigado, Adriana, também pela. Realmente foi uma verdadeira aula. E impressionante essa paz que realmente nos transmite. E agradecer novamente aí pelas orientações, pelas dicas, né? E nesse momento a inteligência emocional é fundamental na situação que estamos vivendo. Muito obrigado, Adriana. Aí, Adriana, antes da gente já chegando aí na reta final, então, André, você também pode deixar aí um feedback final para a galera, algumas coisas, algumas palavras, você também, Diego. E eu quero fazer uma pergunta para os três, em relação a si mesmo, né? Como que vocês estão se sentindo nesse momento? Que a gente está muito bom para falar de todo mundo, né? A gente já falou dos outros, dos nossos clientes, das empresas, dos empresários, mas também falar um pouco aí de vocês, como é que vocês estão se sentindo, o que vocês estão fazendo para evoluir aí, né, Adriana? Evoluir para a gente humanizar mais. O que vocês podem dizer para a gente? Primeiro o André e o Diego, por favor. Vai você, André, Eu ou André? vou, então. Vai, Bom. vai para cima. Vai ou não vai? Eu vou sim. Hoje eu me sinto muito seguro de que a gente está no caminho certo. Então, logo no começo, eu vou falar por mim, né? Eu fiquei bastante apreensivo por ser algo novo. Eu nunca tinha passado por uma. Eu acho que ninguém tinha passado por uma crise dessa maneira, né? Uma crise humanitária mesmo, de saúde. E assusta um pouco, porque você, aquilo que a gente fez ao longo de 19 anos de empresa, que foram aulas presenciais, com vendas presenciais, com tudo acontecendo de forma presencial, a gente não tinha mais essa possibilidade e a gente teve que mudar todo o nosso roteiro de trabalho, o nosso escopo de trabalho mudou drasticamente de um dia para o outro, literalmente. Então, isso assusta, mas
graças a Deus e graças às pessoas que estão com a gente conseguiu tomar muitas decisões certas durante esse período que fizeram a gente chegar até aqui de forma positiva. Então, a gente vem acompanhando o mercado também, os nossos parceiros de trabalho no mesmo ramo, que talvez estão sofrendo assim como a gente também, mas eu acredito que a gente tomou decisões muito corretas e tivemos pessoas muito boas que nos ajudaram com isso. E hoje eu me sinto muito seguro e eu acredito que eu me sinto muito mais preparado e muito mais forte para passar por isso. Então, eu acho que essa confiança que a gente vai conquistando quando você vai fazendo as coisas e vai dando os passos certos e você vai percebendo um retorno daquilo que você faz, isso vai transformando a gente em pessoas mais fortes. E aí, aquela sensação de que você vai surtar, ela vai passando. E você vai percebendo que, da mesma forma que aquela vontade, às vezes, de chorar, de gritar, de desistir, ela vem, ela passa muito rápido também. Porque a gente já sabe o caminho, né? Eu acho que o primeiro mês é o mês mais trabalhoso, é quando a gente tem que se adaptar, reaprender, desaprender e depois reaprender a fazer o nosso trabalho. Então, quando passa esse primeiro mês, parece que você já aprendeu o caminho. Então, seguir por ele se torna mais fácil, mais confortável, né? Então, eu sinto isso, eu sinto segurança, eu sinto confiança, eu sinto que hoje a gente está mais forte, muito mais preparado para chegar nesse futuro que eu espero ser breve, onde a gente possa realmente rever as pessoas e nós nos consideramos a empresa do abraço. Então, a gente adora cumprimentar as pessoas com abraço, com carinho, com aperto de mão, do jeito que a gente é mesmo, sabe? De forma humana. E isso faz muita falta de poder não poder ter as pessoas que trabalham com você no dia a dia ali, que estão conquistando os sonhos dela também, junto com a gente. Faz falta a gente poder chegar lá e abraçar ela, de falar, cara, tô aqui com você, a gente tá junto, a gente tá no mesmo barco e não vamos deixar esse barco afundar, vamos seguir com ele até o fim. Então, isso faz falta, mas a gente já aprendeu o que tem que ser feito. Daqui para frente, eu acredito que é só vitória, só sucesso. E quero aproveitar, Tony, como eu falei lá no começo, nada disso é possível sozinho, né? Então eu quero agradecer de novo as pessoas que trabalham dentro da Start, todos os colaboradores, todos os líderes, e todos os diretores que estão com a gente, que estão lutando, que também estão fazendo os sacrifícios deles para poder fazer tudo isso dar certo. Ninguém desistiu, então eu acredito que a gente realmente está no caminho certo. E essas pessoas estão sendo pessoas incríveis para mim, estão sendo meu suporte, estão sendo minha motivação. Eu acho que quando a gente dorme, o que faz a gente acordar motivado são os nossos objetivos. Então, o meu objetivo como empreendedor não é só ter uma empresa lucrativa, uma empresa de sucesso. É muito mais fazer com que as pessoas também tenham sucesso. Eu acho que o verdadeiro líder, ele faz as pessoas tomarem consciência do que elas são, do que elas têm, e direciona essas pessoas e acompanha elas junto até o sucesso delas. Então, eu trabalho dessa forma, eu acredito muito nas pessoas, e o conselho para a vida, para qualquer empreendedor, é tenha pessoas que realmente valham a pena para você. Então, e cuide dessas pessoas, né? Mais importante do que tudo é cuide das pessoas, prepare as pessoas, dê o seu melhor para as pessoas que estão no seu lado, porque são elas que vão te levar para onde você quer ir, desde que você também sirva essas pessoas e leve elas para onde elas desejam ir também. Então, é isso. De mensagem final, é isso. Cuide das pessoas, elas são a parte mais importante dentro de qualquer empresa, de qualquer corporação e dentro da nossa vida, principalmente, né? André, isso que eu falo, isso que eu chamo de falar através do coração, meu amigo. Que é isso? Parabéns. Olha, muito Obrigado. bom, muito bom. Mas é o Muito que a gente vive, cara. bom. Parabéns, parabéns, cara. Que orgulho de fazer parte. Diegão. Vamos lá. Na situação hoje que a gente está vivendo, né, só está reforçando a tese que o ser humano é altamente adaptável, né?
E o ser humano sendo adaptável traz consigo as empresas também. É um momento que a gente está vendo realmente um momento muito extremo, acho que novo para o mundo todo, né? Mas que deixa grandes aprendizados, que está nos deixando grandes aprendizados, como também está surgindo novas oportunidades. Então, é abraçar nessas oportunidades, é acreditar que isso é passageiro, acreditar que o amanhã está vindo aí cheio de coisas novas para a gente vivenciar, né? E poder, digamos, gozar dessas coisas novas. É saber também que a questão da valorização, né? Do valor que a gente dá à vida, à família, aos amigos, o lado afetivo, meio que como o Tony estava falando, estava uma coisa muito automática, muito robotizada, e a gente acabava esquecendo esse lado afetivo. Né, se afastando das pessoas, porque sempre era questão do tempo, sempre era priorizando, né, o que está ali contigo no dia a dia. E hoje a gente consegue sim, né, dar atenção ali à nossa família, dar atenção aos amigos. Rapaz, eu não sei vocês, mas eu nessa quarentena aí, eu me encontrei, né, encontrei os amigos virtualmente, coisas que eu não falava com ele há 3 anos, há 4, 5 anos atrás, né? E isso fez com que nós se reaproximássemos, né? Então, sempre olhando esse lado bom da coisa. Porque, realmente, se a gente ficar, né, paranoico, só olhando desgraça, né, e se lamentando, eu acho que não vai, a gente não vai conseguir colher bons frutos depois dessa guerra. Então, o que eu deixo a mensagem aqui é a gente sempre olhar o lado bom, né? Seja nessa questão da crise, aproveitando as oportunidades, tentando sempre se reinventar, sempre se readequar ao mercado e focar, focar, persistir, porque logo, logo nós estamos aí rindo à toa e relembrando desse pesadelo que estamos vivendo. Então, deixo o meu abraço, né? Estamos sempre à disposição para trocar ideia e vamos trabalhar. Vamos trabalhar porque o momento agora requer muita atenção, muito trabalho, muito esforço, questão dos cálculozinhos, dos números, né? Sempre preocupado e valorizar a nossa equipe que está aqui no dia a dia também se expondo, né? Trabalhando no dia a dia com a gente, estando no barco. E vamos nessa, pessoal. É isso aí que eu tenho para dizer e que logo, logo a gente vai estar tá rindo à toa aí. Vamos se encontrar no Coco Bambu para comer um camarão e tomar um Vamos, chope. será um prazer. Será um prazer. Adriana, quando veio para cá, Diego, levei ela, obviamente, no Coco Bambu, né? Fez o Verdade. certo, né, meu cara? Você fez o certo. Convida Exatamente. outras vezes, traga novamente. Exatamente. Não, não tem jeito, a gente vai sempre aí. Como diz um cliente meu uma vez, a gente às vezes reclama e fala, ah, porque o senhor quer, ele virou, a gente estava conversando, ele virou, falou assim, Tony, faz um favor para mim, baixa a cabeça e trabalha, né? Então, já entendi, acho que a gente tem que observar o que está acontecendo no mercado e tal, porém, a gente já pediu que falou, bora trabalhar, bora fazer realmente a diferença na vida das pessoas, a gente trabalhar com transparência, com verdade, oferecer coisas que realmente vá mudar a vida dessa pessoa de alguma forma, da pessoa, dos nossos clientes, enfim. Então, aqui também a gente está muito focado nesse propósito, né? A gente tem que estar em observação, avaliando, entendendo que tem realmente uma pandemia, porém a gente está focado aí no que a gente pode sim melhorar. Óbvio que analisando, mas não, eu particularmente não fico vendo muito essas notícias, fujo aí de, cara, eu sou o cara mais, gosto de sentar e tá. Então tá, enquanto não tá falando uma coisa, eu já quero sentar e ver como é que eu posso melhorar o negócio para o que vem daqui para frente. Eu lembro até, e todo dia é uma decisão, né? Eu lembro logo no começo da pandemia, né, Adriana? A gente conversou, eu achei até engraçado que eu falei que a gente tá parecendo bipolar, né? Era cada dia uma decisão diferente. Acordava com uma, no meio da tarde estava com outra, e no outro dia, nossa, então assim, hoje eu acho Não, que as a coisas. gente acorda, a gente acorda otimista, dorme pessimista e vice-versa. E aí vai. A gente, rapaz, Dorme, né? Quando dorme. ontem mesmo eu acordei otimista. Rapaz, isso vai retomar rápido, que coisa boa, o negócio tá andando.
Rapaz, quando eu fui dormir assim, ó, meu amigo, então assim, e é como o Tony falou, a questão da tomada de decisão, acho que eu nunca tomei tanta decisão na minha vida como eu tô tomando agora, todo dia aqui, eu e meu sócio, a mesma coisa, a gente almoça, rapaz, vamos fazer isso, quando dá assim, 2 horas, aí o outro já fala, não dá certo fazer isso não, vamos fazer aqui, já surgiu isso aqui, já, então assim, tá sendo muito dinâmico, né, então assim, a gente fica, rapaz, que é isso que a gente tá vivendo, mas vai dar certo. Vai dar certo. E Vai. tá dando, A né? E tá única dando. Na certeza que a verdade, tá gente dando. tem é essa. Vai dar É. certo. E obviamente, né, Adriano, quero saber como você se sente nesse momento. Você que é aí especialista em desenvolvimento humano, como a Adriana tá nesse momento? Por favor, conta pra gente. Olha, agora eu tô mais calma, mas no começo eu tava bem bipolar também. Eu dormia que nem o Diego aí. Eu acordava otimista. E às vezes dormia mais pessimista, né? E aí, às vezes, eu acordava pessimista e durante o dia, como exatamente o que o Diego falou, durante o dia ia acontecendo coisas boas e a gente vai melhorando. Mas, como eu falei para vocês no início, eu já me acostumei com essa situação. Então, assim, dentro do inesperado, ela já está virando rotina, né? Trabalhar do jeito que trabalha, as coisas que acontecem. Se o governo não fizer mais nenhuma besteira, a gente está já numa coisa que está andando igual, entendeu? É que a gente tem essa monotonia, né, que não tem no Brasil, né? Quer dizer, não é só pandemia, a gente vem com tudo junto, né? Não consegue ter um problema de uma vez só, né? Quer resolver tudo junto, mas enfim. Então, É do tirando crise da isso. saúde à política, né? Crise da saúde, crise econômica, política. Então, para o brasileiro, eu vou te dizer, o brasileiro é fora da Então, curva. Ele sabe não o que a é. gente passa enquanto os outros países estão tratando só a saúde, a gente tem que tratar os três De pilares tudo. aí: é saúde, é economia e é política. Mas vamos É aí, isso aí, vamos em Diego. frente. É isso aí. Então, assim, eu tô mais tranquila e eu aprendi a fazer o manejo de mim mesma. Né? Como eu falei para vocês, eu estou fazendo meditação. Quando não dá para fazer meditação, eu rezo e assim eu vou me equilibrando. Então, eu aprendi mecanismos para me equilibrar. Então, quando tem alguma coisa, porque eu preciso estar bem. Isso não quer. Legal. Ah, tem uma coisa importante que eu queria só finalizar, que é acolher a nossa polaridade. Porque a polaridade faz parte, é entender que o lado. Sombra faz parte do luz. Então, é entender que a tristeza faz parte da alegria, que o nervoso faz parte da calma, que a calma, sabe? Assim, tudo somos nós. Então, quando a gente se conhece bem, a gente não se define só por uma polaridade, porque nós somos todas. Então, eu estou acolhendo todas as minhas polaridades e bem-vinda. Perfeito. Pessoal, então, em nome da online, quero, em meu nome especial, quero agradecer muito a disponibilidade de todos vocês. Todos vocês eu convidei porque, para mim, pessoa física, são referência no que fazem. E eu gosto de me espelhar em pessoas que eu acredito, em pessoas, não só, obviamente, no sucesso do seu negócio, mas pessoas também que fazem o bem, que trazem coisas reais, enfim, que agregam. E o Diego é meu amigo pessoal, o André também, a Adriana já, enfim, adoro a Adriana. A gente já se diverte mais do que tudo nas nossas reuniões. A Adriana, ela quebra a reunião. A Adriana é fantástica nesse sentido. Deixa todo mundo à vontade, como fez na live aqui, né, pessoal? Então, Verdade. quero agradecer essa, inclusive, olha que engraçado, essa da conversa, a conversão surgiu nesse momento de pandemia, né? Então, como que a gente cria algum conceito para agência que, porque todos os agentes têm aquela performance, não sei o quê, blá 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 blá, a gente falou, cara, nada mais é do que um bate-papo, que é uma conversa em todos os sentidos, né? Que isso vai do planejamento até a conversão, que é o final, né? Que é o sentido e conexão, que o meu sócio fala muito, né, Daniel? Você deve estar orgulhoso agora, eu falei isso. Aqui, ó. Então, quero agradecer muito aí a vocês. Eu acho que foi muito legal a live.
A gente fez um improviso aqui. A gente estava discutindo, poxa, mas como é que a gente vai colocar quatro pessoas no Instagram? Eu falei, sei lá, põe no YouTube. Vamos, vamos. E eu acho que deu super certo. Quero agradecer mesmo, pessoal. Acho que foi muito válido, pelo menos para mim, acredito para quem assistiu também. E espero a gente poder falar novamente em breve. Agradeço a cada um de vocês. Muito obrigado para quem está assistindo. E até breve. É isso. Obrigado, gente. Obrigado, Obrigado, obrigado Tony. pelo Obrigado pelo convite. espaço, pela oportunidade de aprendizado aqui. Falou, É foi isso, muito meu bom. Tchau. Obrigado. Tchau. Tchau, gente. Tchau, Dani. Valeu. Tchau, Adri. Andrezão, Diego.